Comenta aqui embaixo. Quais desses animais você conhece? Ou se você tem um deles? Ou já teve um? E qual seu animal favorito? Depois apelide cada um deles, na casa da vovó tem. Qual animal? Se você ama os animais, deixa seu like. Comenta aí de qual cidade você está me assistindo. Até o próximo vídeo. Tem algum JP aqui? Ou Maria Clara? Ana Beatriz? Júlia? Tiago? Pedro e Paulo? Tchau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Era uma vez um gato xadrez. Quer que eu conto outra vez? Meu Deus.